Fala pessoal, tudo bem? Nesse vídeo vocês conferem a lava SEC LG lavando mais uma carga de roupas. Vamos lá! Bom pessoal, hoje eu vou lavar uma carga de roupas de cama e banho que são brancas. Então vou começar colocando essa toalha, que é uma toalha banhão. Vou colocar outra toalha banhão, que é essa daqui. Vou colocar uma toalha de rosto. Outra toalha de rosto. Agora eu vou colocar um lençol branco. Aqui um outro lençol que é listrado, mas também é branco. E essa listra dele não desbota. Pessoal, eu não tenho problemas em lavar lençóis com toalhas em front load quando as roupas são todas brancas. Já fiz isso até em vídeo com top load mesmo, né? Conso. Mostrei pra vocês aí na Conso 12 quilos e tudo mais. Vou colocar essa fronha. Mais uma fronha branca, que na verdade está encardida. E mais essas duas fronhas que eram, na verdade já foram brancas um dia. Estão bem sujas. E na verdade elas são brancas, porém estampadas. Olha aí. Ela tá bem amarelada. Vamos ver como elas, né, na verdade, saíram da lava e seca. Teve um outro vídeo que eu fiz, pessoal, da lava e seca LG, que eu enchi ela com bastante roupa assim. Aí teve gente que comentou que eu tava sobrecarregando a lavadora, que não sei o quê. Gente, eu trabalho há 25 anos com isso. E eu sei muito bem qual a quantidade de roupa que uma máquina, que seja lavadora ou lava e seca, 11 quilos, comporta, né, ou pode lavar. Então aqui eu não estou sobrecarregando a máquina, tanto que vocês verão quando as roupas estiverem molhadas, elas ocuparão menos espaço dentro do cesto. E também hoje eu não vou programar secagem, então eu posso encher o tambor de roupas sem problema algum. Eu não posso encher quando eu for programar secagem, porque senão não tem espaço para o ar quente circular entre as peças e a máquina não vai conseguir secar as roupas. Agora então vou abastecer o dispenser. Para lavar essas roupas, pessoal, eu vou usar esse sabão aqui, ó. Que é o Omo concentrado para diluir, que eu mostrei lá no Instagram, que eu comprei no Carrefour. Ele vem nessa garrafinha aqui pequena de meio litro. E essa embalagem que eu comprei, ela vem junto uma garrafa vazia, que é essa garrafa aqui na verdade, para a gente diluir. Então eu coloquei aqui 2,5 litros de água, do jeito que manda o fabricante. E o sabão, que tem meio litro naquela garrafinha, e formou aqui os 3 litros de sabão. Chacoalhei algumas vezes e formou esse sabão aqui. Ele tem o cheiro do Omo Progress super concentrado. Embora não esteja escrito nada aqui na embalagem, eu acho que é por conta do azul, né? Se fosse o Omo Multiação, por exemplo, seria vermelho e azul. Somente o Omo Progress é todo azul assim. Então, para mim, ele é o Omo Progress que foi feito aí para diluir. Vou acrescentar também, pessoal, 100 ml desse alvejante sem cloro, super cândida branqueador. E vou usar esse amaciante, o Ultra Down Protect Refresh. Ele é importado, também mostrei no Instagram que eu comprei aqui no Sam's Club. Eu paguei R$ 39,90 essa garrafa de 1,99 litros. E o perfume dele é uma delícia. Ele tem o mesmo perfume do Downy Unstoppables. O Fresh, o verdinho, tinha até esquecido. Até ele tem aqui, ó, Active Fresh. É a fragrância dele. É uma delícia. Antes de abrir a gaveta, pessoal, já vou colocar um pouco de sabão aqui na tampa. Agora, então, vou abrir a gaveta. Como eu sempre falo nos vídeos, pessoal, esse compartimento que eu uso não vem com a lava e seca. O compartimento da lava e seca é assim. Como eu vou programar pré-lavagem e vou usar sabão líquido, se eu colocar sabão líquido aqui para pré-lavagem e ali para lavagem principal, os dois escorrem imediatamente para a máquina. Fica um monte de sabão na pré-lavagem. E falta sabão na lavagem principal. Então, para fazer pré-lavagem, é legal a gente colocar um compartimento aqui. Pode ser esse, que é de algumas lavadoras Consul de 10, 11 quilos, ou da Electrolux, que eu já mostrei em outros vídeos. Então, essa tampa aqui inteira de sabão, pessoal, eu vou despejar pouco mais da metade aqui e um pouquinho aqui para a lavagem principal. Eu vou colocar mais aqui e menos na lavagem principal. Por quê? A primeira etapa vai ser a pré-lavagem, é onde vai precisar de mais sabão, porque a roupa não tem sabão nenhum.
Aí a máquina vai fazer a pré-lavagem, já vai ensaboar as roupas. Depois de 10 minutos ela vai drenar a água da pré-lavagem, vai fazer uma centrifugação e depois vai encher para a lavagem principal. Quando chegar lá, as roupas já terão um pouquinho de resíduo de sabão da pré-lavagem, então não tem necessidade de colocar um monte de sabão na lavagem principal. O alvejante sem cloro que eu mostrei para vocês, eu vou colocar só depois que a máquina fizer a pré-lavagem. Na hora que ela já estiver fazendo a lavagem principal, então eu vou pausar e vou acrescentar o alvejante. E o amaciante, pessoal, eu normalmente não uso amaciante quando eu lavo toalhas, mas hoje como tem toalhas e lençóis, eu vou usar quase meia tampa desse Downy. Vou colocar aqui no compartimento para amaciante. Vou fechar a gaveta e vou programar a minha lave-seca. Eu vou ligar a lave-seca. Para lavar roupas brancas, pessoal, a roupa branca ela precisa obrigatoriamente de pré-lavagem. Quando a gente não faz pré-lavagem, como o front load usa pouca água, isso qualquer uma, não estou falando só de RLG, se a gente não faz pré-lavagem, a máquina faz a lavagem e a sujeira fica concentrada na lavagem. E a roupa fica marinando naquela água, e se a gente colocar água quente, ela fica cozinhando naquela água suja, e a roupa termina encardida. Então roupa branca precisa obrigatoriamente de pré-lavagem. Eu tenho feito pré-lavagem em quase todas as lavagens. Faço na lavagem de roupas brancas, na lavagem de toalhas, na lavagem de lençóis, na lavagem de cortinas, na lavagem de cobertor. Eu estou fazendo em várias lavagens e estou tendo resultados ainda superiores de lavagem. Então aqui, para lavar roupa branca, poderia ser no programa algodão, ainda mais que é uma carga grande, não são todos os ciclos que a gente pode usar, né, lavar até 11 quilos. Tem alguns ciclos aí que pode lavar 4 quilos, 5 quilos, tem informação lá no manual de instruções. Então poderia ser o algodão, aqui eu colocaria algodão e lá na tecla lavar eu colocaria a opção intensivo para aumentar o tempo de lavagem. Poderia ser o algodão eco, mas com essa quantidade de roupa que tem na máquina, eu vou até mostrar para vocês, ó. Eu vou colocar aqui o início e vou deixar ela pesar a carga para vocês verem o tempo que ela vai dar de lavagem. Bom, pessoal, o som do avião que vem vindo, olha aí. Ela programou 4 horas e 18 minutos para lavar essa roupa. É muito tempo. Eu deixaria ela lavar todo esse tempo, pessoal, se fosse uma roupa podremente suja. Aí colocaria, inclusive, pré-lavagem e o enxaguar mais. E aumentar ainda mais o tempo. Deixa eu ver se ela deixa. Ah, ela vai querer recalcular. Não vou fazer isso. Mas é um tempo muito longo, então não vou usar o algodão eco para essa carga. Eu vou usar, então, pessoal, o antialérgico que eu tenho usado bastante ele para toalhas, inclusive gosto muito, porque ele faz uma quantidade maior de enxágues se comparado com algodão e algodão eco, né? Eles fazem acho que 2, 3 enxágues, até esqueci, porque é muito programa, muita máquina na minha cabeça. E o antialérgico ele faz 4 enxágues. E roupa branca, além da pré-lavagem, ela precisa de muito enxágue para sair todo o resíduo de água com sabão que tiver nela, que ficou aí da lavagem, para que ela saia também branquinha da máquina. Então vou colocar antialérgico. Vou vir aqui nos modificadores, vou colocar enxaguar mais, vou colocar o intensivo para aumentar o tempo de lavagem e a duração dos enxágues, vou colocar água a 60 graus, porque eu já verifiquei, todas as peças suportam essa temperatura, e vou colocar a pré-lavagem. Agora sim eu vou apertar o início para ver quanto tempo ela vai levar, ela vai fazer a pesagem, né? E vai mostrar para a gente quanto tempo vai durar a lavagem. Olha aí, pessoal, 3 horas e 7 minutos, porque vai ter pré-lavagem e enxaguar mais, mas é menos que 4 horas e 18.
Bom, pessoal, iniciou a drenagem da pré-lavagem. Como eu disse, ela fez exatos 10 minutos de pré-lavagem. Bom, pessoal, agora ela já está fazendo então a lavagem principal e eu já posso adicionar o meu alvejante sem cloro, porque eu quero que ele seja usado na lavagem, né? Durante toda a lavagem principal. Como que eu vou fazer? Eu estou sentado aqui do lado, ó, vocês verão eu me movimentando. Eu não vou nem tirar a câmera do lugar, pessoal, para mostrar, porque no painel é muito simples. Eu só vou apertar pausa, não vou fazer mais nada. Então eu vou dosar aqui 100 ml, eu tenho aqui esse medidorzinho que a luz não vai deixar ver, mas o último risquinho dele é 100 ml. Ó, aqui tem 100 ml, eu vou esperar um pouquinho porque a máquina está corrigindo aí o nível de água, né? Ela está adicionando mais água. Deixar ela dar uma volta. Para saber se a gente consegue adicionar, abrir a porta, na verdade, pessoal, é muito simples. A gente aperta a pausa, vou mostrar, deixa só ela parar. Deu os dois estalos, não precisa fazer esse barulho de avião que está fazendo no fundo, né? Mas deu esses dois estalos, é porque a porta destravou. Vou abrir a porta, vou adicionar o alvejante aqui na frente. Ó. Vou empurrar só um pouquinho a roupa para trás, vou adicionar meu alvejante aqui na frente. Vou fechar a máquina e vou apertar início. Pronto, adicionei meu alvejante direto dentro da lavadora, olha aí. Agora vou passar para o lado de lá.
está acrescentando um pouco mais de água. Olha, pessoal, quase não tem espuma, né? Mas a tendência é formar um pouquinho de espuma conforme a água for esquentando. Esse ciclo, pessoal, igual ao algodão, né, ele faz uma compressão a cada 4 minutos. E como eu disse para vocês, né, agora que a água já está bem mais quente, se comparado com o início da lavagem, está formando um pouco de espuma, olha. O que é completamente normal.
Olha aí, pessoal, agora que tá faltando 1 hora e 33 minutos, ela passou para a etapa enxágue. Bom, pessoal, iniciou a drenagem e eu volto no quinto e último enxágue. Bom, pessoal, ele já encheu de água, né? Já está fazendo o quinto e último enxágue.
Bom, pessoal, iniciou a drenagem.
Bom, pessoal, fim do ciclo. Deixa eu acender a luz aqui e apagar essa iluminação que eu uso, porque ela tem uma luz branca muito forte e acaba prejudicando a gente a ver o quanto que a roupa está branca ou não. Eu vou mostrar com a luz e sem a luz, na verdade. Vou abrir aqui. Agora eu tenho uma bacia para não derrubar as roupas no chão. Vamos lá, eu quero ver, na verdade, essas aqui. Deixa eu sacudir ela aqui. Olha, pessoal, agora elas voltaram a ficar brancas. Essa é uma. Vou mostrar com a luz, só para vocês verem a diferença. Olha, com a luz também deu para mostrar hoje, olha aí. Vou mostrar a outra, se eu achar, aqui. Mostrar uma das toalhas, né? Essa toalha é aquela banhão grandão. Bom, pessoal, hoje eu não vou secar, né? Como eu disse pra vocês, a máquina não seca essa carga toda de uma vez. Eu poderia dividir a carga ao meio e programar, então, duas vezes a secagem, né? Mas eu não vou fazer isso hoje. Aqui é o lençol, ou não, é a fronha. Eu achei que ficou melhor com a luz, eu tô enganado, né? Eu achei que sem a luz seria melhor pra mostrar pra vocês. Olha aí, agora tá tudo branquinho. Bom, pessoal, por enquanto é isso. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve. Não esquece de ativar o sininho do YouTube para você sempre receber notificação quando eu postar um vídeo novo ou estiver fazendo uma live. Espero que tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo. Até lá!